Oi, Maria Irene, bom dia, eu louca. Boa noite. Oi, Rose, boa noite. Tudo bem, meninas? Tudo bem com vocês? Vou colocar logo a linha aqui. Graças a Deus. Já vamos começar. Deixa eu ir cortando aqui a linha. Vou colocar já aqui na agulha, que para variar tava sem linha na agulha, né? Deixa eu arrumar aqui, peraí. Nossa, eu coloquei uma linha enorme. Compartilhar a live. Deixa eu começar aqui compartilhando. Peraí, gente. Deixa eu compartilhar aqui com algumas pessoas um pouquinho. E aí, gente? Vou fazer um laço amora básico, padrão. Vou só selar aqui as fitas pra gente começar, enquanto o pessoal entra na live. Quem puder já ir aí compartilhando, curtindo a live, eu agradeço. Selando aqui. Vamos começar. Bom, já selei aqui as fitas. É um laço de encomenda, um laço da Barbie. Ele vai na tiara. Não vai ser no bico de pato esse aqui. A cliente pediu todos os laços na tiara. Então, vamos lá. Medidas, ó. Eu vou fazer um tamanho que eu costumo fazer padrão pro Amora. Vou trabalhar com 4 pedaços, 2 para cada lado, tá? Fita número 9. Deixa eu pegar aqui. Para medir para vocês. Fita número 9, 38 milímetros. Deixa eu ver, tá pronto para ver. Tá. Vou precisar de 4 pedaços com 32 centímetros, tá bom? 32 centímetros. E vamos lá. Como é um amora padrão, a marcação dele é sempre na parte de cima da estampa, tá? Geralmente, vocês estão acostumadas eu fazendo aqui na live o amora invertido, né? E aí, no amora invertido, a gente marca sempre a metade da fita, né? Mas na parte de baixo da estampa. Esse aqui nós vamos fazer diferente. Vai ser a parte de cima da estampa. Então, ó, vou juntar aqui as pontas. Deixa eu posicionar mais a luz pra cá. Pera aí. Isso aqui, ó. Assim. Juntei aqui. Tá ruim, não, né? Eu como enxergo bem mesmo.
quatro pedacinhos com 32. Juntei as pontinhas e aí com o alfinete eu marco aqui em cima, ó, a estampa, tá? O meio na parte de cima da estampa, tá bom? Eu vou virar para baixo com o alfinete virado para mim. Vou juntar aqui em cima as pontas, ó. Vou colocar: "Oi, Débora, boa noite, tudo bem?" Vou colocar a parte de cima da direita em cima da esquerda, mais ou menos aqui 1,5 cm. Eu faço no olho, tá bom? Aí eu fiz mais cedo, Débora, eu entrei à tarde e agora esse horário para mim é bem tranquilo, então tô entrando agora também. Entrei no finalzinho da tarde, tô entrando agora. Porque o horário de 8, 7 horas, para mim ele é muito puxado, sabe? Porque o horário que a gente está comendo, cuidando das crianças, tomando banho, aí eu resolvi trabalhar com outro horário. Oi, Nebulosa, boa noite, comédia. Faz um bazar, comédia. Faz um bazar, faz uma lista de transmissão no WhatsApp. Avisa seus clientes que você vai fazer um bazar de laços. Faz um story shop. Tem várias coisas que dá pra gente fazer com laço parado. Ai, peraí. Marquei aqui a metade desse espaço aqui, de 1,5, tá? Entre essas duas pontinhas. Virei aqui pro lado direito as minhas pontas. Oi, Adriana, boa noite. Então, vou trazer pra cima. Passo por dentro do círculo. E essa parte aqui, eu vou, ó, virar pra cima, tá? Vou só trazer para frente do alfinete, ó, alfinete com alfinete. Então, eu não gosto muito de rifa, tá? Mas tem gente que faz Pix premiado. Aí não posso falar essa palavra, tá, gente? O PX premiado, que funciona bem, é que eu não tenho o costume de fazer essas como se fossem jogos, né? Rifa e tal. Eu não gosto de trabalhar assim, mas tem gente que faz e dá super certo. Pois é, Débora. Aí eu resolvi. Tô testando os horários, os melhores horários. Eu gostei de ter feito no final da tarde, embora seja um horário também agitado, né? Mas foi bom porque tinha bastante gente na live. E esse horário aqui é bem tranquilo, então vamos fazer, né? Geralmente eu produzo na madrugada mesmo. Então a gente entra na madrugada pra ver o que que dá, tá? Ó. Já tá pronto aqui um lado. Lembrando que pro amor invertido é essa parte aqui que fica lisa, tá? Enquanto o amor invertido, as fitas estão aqui paralelas, tá bom? Então, a gente vai usar esse lado aqui. E aí, eu costumo alinhavar o amora de uma forma diferente. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço, tá? Quem já assistiu lá e veio aqui comigo já sabe como que eu faço. Mas eu vou repetir aqui o processinho pra vocês, as diquinhas de ouro, pra ele ficar bem armadinho, tá bom? Eu vou começar o alinhavo aqui por cima, mas eu já vou pegar de cara essa pontinha. Peraí, deixa eu tirar essa fita daqui, que ela tá dando muita cor, tipo vermelho, rosa, desfoca um pouco, sabe? Mas como a encomenda é com essa cor, eu não tenho muito o que fazer, né? Então, vamos lá. Vou começar aqui pegando já essa pontinha de baixo, tá bom? Então, ó, um ponto aqui. Eu vou dar só quatro pontos de cada lado, tá? Quatro antes do alfinete, quatro depois, total de 8 pontinhos. Então, ó, um, dois, três. Essa é porque a minha linha de nylon plastificada, que eu prefiro trabalhar com ela, tá? Ela acabou. Então, enquanto ela não chega, porque eu compro ela o rolo bem grande dela na internet, e demora a chegar no meu fornecedor, porque o meu fornecedor é de longe, então demora um pouco. Aí, quando ela acaba, eu uso a de pipa. Só que, como eu também comprei um carretel enorme, oi, Elisiane, da linha de pipa, que não acaba nunca, quase 500 metros de linha, então vou esperar ele acabar para usar as nylons de novo. Mas eu gosto de trabalhar também com a linha de pipa, viu?
Oito, tá? Oito pontinhos. Deixa eu organizar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos. Comecei pegando a pontinha, terminei pegando aqui a pontinha também. Obrigada, Lisiane, pela rosinha. Ó, o pessoal que já é membro aqui do canal, ó, dá uma olhadinha clicando aqui no coração se vocês têm membro aqui do perfil, né? Se você já é da nossa equipe, dá uma olhadinha, vê se vocês têm alguma meta para ser alcançada, tá? Da nossa equipe. E se você ainda não segue, isso aí, gente. É só clicar aqui em cima do lado do meu nome, tá bom? Quem puder ajudar com a meta também aí dos presentes, eu agradeço. Todos os dias eu venho trazer live aqui para vocês. Ó, eu franzi aqui, e aí vocês estão vendo que aqui ele fica abertinho, fica uma canoinha aqui, ó. Tá? Tá vendo? Fica bem aberto. Como eu gosto desse laço com o miolinho dele bem fechado, então vou fazer assim, ó. Eu prenso aqui bem, puxo bem esse miolo. Não tenho loja física, não, comédia, só online, tá? Na verdade, eu só trabalho com atacado. E aí eu vou encaixar aqui, ó. A minha linha acabou aqui. E quando eu fecho aqui, fica essa parte. Então, eu vou trazer aqui a minha agulha, ó, dando um pontinho aqui pra fora, extra, tá? Quem quiser fazer parte também, ser membro aí da nossa equipe, é só clicar nesse coraçãozinho que tem aqui em cima, ao lado do meu nome, para vocês crescerem aí como membro da equipe, ganhar as pontuações da plataforma, tá bom? Deixa eu só voltar aqui um pouquinho. E eu vou fazer a mesma coisa aqui com esse lado. Já que eu tô com o meu dedo machucado, eu já vou puxar aqui a agulha com o alicate. Porque hoje eu já quebrei uma agulha na live mais cedo, né? E aí, deixa eu mostrar pra vocês como é que fica diferente. Olha só. Aqui, ó, eu já fechei. Eu dei um pontinho extra aqui, tá vendo? Aqui ainda não. Então, aqui, ó, como ele fica mais aberto. Tá vendo aqui a diferença? Esse lado tá fechado e esse lado aqui tá aberto, né? Então, agora eu vou fazer o mesmo pontinho que eu dei aqui, eu vou dar aqui, tá? Então, ó, eu voltei aqui a minha agulha até onde eu tinha começado o pontinho, onde tá a linha. Aí, agora eu venho aqui fora, ó. E vou dar um pontinho extra aqui, tá? Eu gosto de fazer isso no Amora, tá? Deixando bem claro, nesse modelo aqui, no Amora normal. Eu gosto de fazer esse pontinho extra pra fechar quando eu já alinhavei e já franzi o laço. Porque aí eu sei exatamente onde a moto. Eu sei exatamente onde é que eu tenho que dar um pontinho pra poder fechar aqui esse franzido, para o meu linho ficar fechadinho, tá? Se eu der esse pontinho na hora do alinhavo, começar fora, nem sempre ele fica bonito armadinho. Então, por isso que eu dou sempre depois, que eu consigo ver e pegar exatamente onde eu preciso fechar. E aí ele fica assim, bonitinho, ó. Tá? Fica assim, bonitinho, arrumadinho, ó, fechadinho. Tá bom? Pessoal, quem tá chegando, sejam todos muito bem-vindos. Quem quiser deixar um comentário, interagir com a gente aqui no chat, fica à vontade. Vai me dizendo de onde vocês são. Vão curtindo a live aí, pra live subir e mostrar pra mais gente. Quem quiser compartilhar, pode compartilhar. Lembrando aí da nossa meta de florzinhas aqui, ó. As nossas rosinhas, a meta de presentinhos da live. Para eu poder voltar. Todos os dias eu venho trazer passo a passo aqui para vocês. Então, sintam-se à vontade para tirar dúvidas, para perguntar, tá bom? Depende, Mariana, qual a sua dúvida? Porque dica tem um monte. Depende do que você quer saber. O que que você quer saber especificamente? Deixa eu passar aqui mais uma vez para fazer o arremate.
Vou organizar aqui. Opa! Pronto. Vou cortar. E vamos partir para o outro lado. Vamos lá fazer outro lado. Aqui já tá certinho. Já tá arrumadinho aqui. Vou deixar ele reservado aqui longe do vídeo para não ficar embaçando, tá? Para não desfocar tanto. Porque o rosa pink ele já desfoca bastante no vídeo. Então vamos lá, ó. Tô usando quatro pedaços com 32 centímetros, fita número 9, para quem chegou agora. Eu vou juntar aqui as pontinhas. E vou marcar no meio a parte com alfinete na parte de cima aqui da estampa. Então, marquei aqui. Aqui, ó. Tá? Vou deixar a estampa virada para baixo e o alfinete viradinho para mim. Vou juntar as pontinhas aqui em cima. Deixar aqui aproximadamente 1,5 centímetros. Oi, Cria! Nossa! Obrigada, amigo! E vou marcar metade aqui dessa distância, tá? Opa, peraí. Aqui. Vou girar aqui pro meu lado direito. As pontinhas, subo com ela, ó, venho pra frente, passo por dentro aqui do círculo. E aí, ó, pra quem não sabe a diferença entre o amora invertido e o amora normal, se eu pego as pontas e trago pra frente, eu tô fazendo o amora invertido, que é onde as fitas são paralelas, ó, tá? Mas não tem lado, eu falei como é, do lado. Não é lado, eu coloco ele virado, ó, a cabecinha do alfinete na parte de cima da estampa, tá? E o amora é quando eu trago essa parte lisinha aqui, que não são as pontas, esse semicírculo, eu trago ele pra frente e aí eu tô fazendo o amora, tá? E aí, eu vou segurar aqui com o bico de pato. Vou organizar aqui o meu laço, que ele é assim, ele fica bagunçado mesmo antes do alinhavo. E a gente acerta ele depois do alinhavo, tá bom? Ó, e aí a estampa fica toda certinha. Vamos lá. Vou dar 8 pontos, sendo 4 até o alfinete, que é o meio do nosso laço, 4 depois. E o primeiro ponto, eu já vou pegar essa pontinha que tá aqui atrás, tá? Então, ó, pego aqui o primeiro pontinho. Já peguei a ponta aqui. Dois. Três. E quatro. Deixa eu cortar essa ponta aqui, que ela tá bem grande. Eu gosto dela pequenininha, só o nozinho mesmo. Vou tirar aqui o bico de pato. Organizar aqui, deixar tudo alinhadinho. E vamos lá continuar. Vou dar mais 4, tá? Um. Dois. Eita, peraí que prendeu aqui. Três e quatro. Soltar os alfinetes. Deixa eu ver se aqui não deu nenhum nozinho. Pronto. Sempre organizando o laço e vou franzir, ó. Tá? E é aqui na hora que eu faço esse franzido, é que eu falo para vocês que aqui ele fica abertinho.
Ó, ele fica frouxo aqui. Eu não gosto dele assim, senão ele fica uma amora muito aberto. E aí eu aperto aqui essa lateral, ó. Mas eu só gosto de dar esse pontinho depois que eu franzi, para eu ver exatamente onde que eu preciso dar o pontinho aqui, ó. E aí eu venho com a minha agulha e venho aqui fora. Venho aqui fora. Organizo aqui o franzidinho todo viradinho para mim. Ele é um laço muito fácil de fazer, mas lá na outra rede e lá no canal, eu já recebi muita mensagem de meninas que não conseguem deixar ele armadinho, tá? Então, às vezes, é só questão desse pontinho mesmo. É uma diquinha aí de milhões. Uma coisa muito simples, mas que funciona muito, que é dar esse pontinho depois do franzido, tá? O que que tem, Jonathan? É fita de gorgurão aí, você quer saber? É gorgurão, tá? Ó. Tá vendo que aqui, ó, ele já fechou e aqui ele continua abertinho. Então, pra deixar ele fechadinho do jeito que eu gosto, eu vou dar mais um pontinho aqui. Então, venho com ele novamente aqui pra fora. Faço a mesma coisa dos dois lados, ó. Arrumo aqui, faço mais uma dobrinha, ó. E vou voltar aqui certinho com a minha agulha pra prender aqui essa partezinha que fica aberta, tá? Que fica frouxinha ali. Opa! Pronto. Aqui ele já tá com o meu miolinho todo fechadinho. Ele já sai armadinho. E aí, eu vou fazer aqui meu arremate para unir as duas partes, tá bom? Sejam todos bem-vindos aqui na live, pessoal que tá chegando. Quem quiser curtir, compartilhar. Fazer alguma pergunta aí nos comentários, fique à vontade. Na medida do possível, eu vou respondendo, tá bom? Que eu puder responder, eu respondo. Organizei aqui. O pessoal que manda presentinho, eu sigo de volta. Prontinho, eu vou passar cola quente. Vou esperar aqui secar um pouquinho, esfriar. Que tá muito derretida a cola, ela tá soltando ainda, vai demorar para aderir. Essa estampa é linda, né, Lidiane? É só o lacinho da Mini. É muito fofa. E é um modelinho, uma estampa que vende super bem aqui. Acho que é porque é atemporal, né? É bem atemporal. Vende o ano inteiro, então não tem época para vender personagem, né? Personagem vende o ano inteiro, porque sempre tem festa, sempre tem tudo. Barbie, desde ontem que eu tô fazendo Barbie. Ontem eu fiz live com Barbie, hoje eu fiz live de tarde com Barbie. Já separei um passo a passo para live de amanhã com Barbie. Barbie tá demais. Então, Henrique, agora, nesse minuto, não, mas ontem eu fiz. Hoje eu fiz também na live, porque esses aqui são encomenda, eu tenho que entregar amanhã, então eu tô cumprindo a minha encomenda. Mas amanhã eu vou trazer Barbie também, tá? Ó, o laço, a cliente pediu no arco, ela não quer no bico de pato, ela quer na tiara. E ela me pediu com a base spike, tá? Então, pra quem não sabe o que é base spike, eu vou mostrar pra vocês agora.
Eu vou precisar de três pedaços, então eu escolhi duas lisas e uma da estampada, com 12 centímetros, tá? Então, deixa eu mostrar aqui, ó. 12 centímetros, fita número 9. A maioria das vezes, Henrique e Apoliene, quando eu trago aqui, eu trago as minhas encomendas, tá? Que eu tô fazendo. Então, é bastante coisa, porque eu trabalho atacado, então eu tenho sempre bastante produção. Aí eu abro as lives com a produção. Mas amanhã eu vou trazer um modelinho novo da Barbie, que eu ainda não fiz, vou fazer na live amanhã com vocês, tá bom? Então, ó, eu juntei as pontas e cortei tipo bandeirinha de festa junina. Tá? Como faz para dizer não pro fiado? Vocês ainda vendem fiado? Não existe isso, gente. Não existe fiado. Hoje tem Pix, tem tudo. Tem maquininha de cartão, tem link de pagamento. Então não tem por que vender fiado. Eu nem digo não. Eu só falo que eu não trabalho. Não trabalho com essa forma de pagamento. E pronto, tá? Obrigada, Henrique Apolline, muito obrigada. Então, Ligiane, eu vou tentar fazer o horário que eu fiz hoje, se bem que amanhã o ex-marido de uma cliente vem aqui pegar uns laços por volta de 4h30, 5 horas. Então, eu vou abrir depois desse horário, tá? O mesmo horário de hoje, mais ou menos. O mesmo horário que eu abri hoje à tarde, umas 5 horas, cinco e pouquinho. E aí, depois, se eu conseguir voltar, eu volto esse horário aqui, 11 horas da noite. Ó, eu vou juntar as pontas e dobro ao meio. Aí, atenção aqui. Quando eu dobro assim ao meio a fita, eu deixo as pontas, ó, viradas para cima. Isso, por volta de umas 5 horas. Mas se você ainda não segue aqui, ó, do lado do meu nome, para você ser notificado, tá bom? Eu deixo as pontinhas viradas para cima. Preste atenção nisso, hein? Que eu vou falar para não sair errado. E aí eu venho na diagonal, aqui de baixo, ó, de dentro para fora, assim. Se por acaso essas pontinhas estiverem para baixo, assim, para baixo, ó, e vocês fizerem esse corte, ao invés de vocês fazerem a bandeirinha que eu fiz assim de festa junina, vai sair aquela outra bandeirinha, sabe? Aquela que é tipo um losango, assim. Tá? Sai errado. Então, cuidado para vocês não perderem a fita de vocês, tá bom? Obrigada, Ligiane, pela rosinha. Ó, então, pontinhas para cima, eu corto de dentro para fora, de baixo para cima, ó. E aí ela sai certinha, tá? E eu junto as pontas e dobro para poder os dois lados saírem iguaizinhos, para não ter problema na hora de cortar o outro lado e ele sair torto, enfim, desproporcionar um lado e o outro. Depois eu venho e ó, dou uma seladinha aqui, tá? Vamos lá pro último, ó. Último pedacinho. Mesma coisa, junto as pontas, dobra ao meio. Pontinha virada para cima, ó, todas as pontinhas viradas para cima. E vou cortar na diagonal de dentro para fora. Pronto. E vou selar. Aqui, ó. Tirar aqui. Agora eu vou juntar todas as partes, ó. Vou deixar a estampada em cima. Vou dobrar o meio. Aqui. E vou encaixar um alfinetinho aqui. Pra eu poder acertar esse meu spike aqui. Então, ó. Coloco um alfinetinho aqui no meio, mais ou menos no meio. Cuidado pra vocês não espetarem o dedo. E aqui eu vou mexer, ó, com essas duas fitas rosas de baixo e centralizar as jeans.
deixa mais ou menos aqui na posição que eu quero, e vou traçar um alinhavo no meio. Ó. Aqui onde tem o encontro das fitas, esse X aqui, é o nosso meio. Então, aqui eu vou dar um alinhavo com 6 pontos, tá? Ó. Um, dois. Deixa eu tirar aqui. Já esse alfinete para ele não me atrapalhar. Três. Cinco e seis. Pessoal que é membro já aqui do perfil, dá uma olhadinha aqui no coraçãozinho ao lado do nome. Não esqueçam de verificar se vocês têm alguma meta da equipe para hoje, tá bom? Para vocês não deixarem, né, não perderem os pontos aí de membro da equipe. Quem ainda não faz parte da equipe e quiser fazer parte, é só clicar aí nesse coraçãozinho do lado do meu nome e fazer a meta para se tornar membro. E quando você se torna membro de uma equipe, você tem benefícios, você ganha pontos na plataforma para trocar por presentes na live. Aí vocês não precisam gastar do bolso de vocês, tá bom? E tem o programa de crescimento dentro aqui da plataforma para quem é membro, para quem faz parte de equipes. Então, é só vocês irem cumprindo ali as metinhas diárias, todas as vezes que eu estiver na live e você estiver também, você dá uma olhadinha para ver qual é a meta. E todos os dias você vai cumprindo ali as suas metas, tá bom? Vou dar aqui um nozinho. Opa, deixa eu segurar essa pontinha para cá. Lembrando que o pessoal que manda presentinhos na live, eu vou seguir de volta. Então é bom para crescer o perfil, né? Obrigada, Tadeu. Seja bem-vindo. Obrigada pela Rosa. Fazer aqui. Ó, o spike ele fica assim, é uma base simples para laço, não gasta muito. Eu vou colocar aqui um pouco de cola quente. Deixa eu pegar aqui o laço e vamos colar aqui em cima. Aí aqui fica só as pontinhas, ó, aparecendo. É só para compor, para o laço não ficar vazio embaixo, tá? Fica bem arrumadinho, ó. Eu vou forrar uma tiara. Ai, meu Deus, a cliente, quase que eu babei. A cliente que é na tiara. Que linha branca. Isso aqui é uma fita de gorgurão, é uma fita jeans. Então, sim, a fita de dentro também tem, ó. Essa linha é da fita, tá? A fita de gorgurão, ela é meio canelada. Todas as fitas de gorgurão são assim. Então, ó, qualquer uma que eu pegue, ela vai ter essas linhas. Ó, todas elas têm. É o tipo de fita que a gente trabalha para fazer os laços, tá? A linha que eu tô costurando, como assim aparecendo? Eu vou fazer o acabamento, não terminei o laço ainda. Eu não terminei o laço, gente. Eu só finalizei aqui. Não acabei ainda. Prestem atenção aí. Então, eu vou forrar a tiara. Deixa eu só achar aqui a minha fita. Deixa eu ver se essa cor, se essa fita aqui vai dar para eu forrar a tiara ou não.
Ou só vou ter que abrir outro rolinho. Peraí. Eu acho que tá bem pouquinho. Deixa eu só medir aqui. Eu acho que não vai dar. Bom, vai dar por muito pouco, então vamos lá. Ah, e aí? Peraí, gente, que eu tô pegando a fita aqui, tá? O miolo dela eu vou fazer diferente. Fazer com uma fita de brilho. Vamos lá. Para forrar a chara, geralmente eu utilizo a cola pega-mil ou qualquer cola permanente, tá? Colas permanentes são essas colas aqui, ó, cola universal, tá? Posso forrar também com cola de silicone. Aliás, a cola de silicone, ela é excelente para forrar, cola de silicone líquida, tá? Ela é excelente também para forrar chara. Oi, Romilda, seja bem-vinda, obrigada. E só que eu vou forrar com essa cola universal porque ela seca mais rápido, tá? A cola de silicone ela demora um pouquinho mais e aí vai acabar demorando na live para secar. E aí eu prefiro a cola universal, tá bom? Só tem que ficar ter cuidado na hora de forrar com as colas universais, né? Tanto essa aqui, ó, tem várias marcas, tá? Essa aqui já tá aberta, mas ó, tem essa aqui que é a Perma Bond, tem essa aqui que é a Pega Mil, que tá fechada. Tem vários tipos de cola universal, porque elas são inflamáveis, tá? Então elas pegam fogo com muita facilidade. Então a gente tem que ter atenção na hora de trabalhar com elas, para não deixar o isqueiro encostar na cola para não vir uma chama no seu rosto, tá bom? Obrigada, Lisiane. Só pra gente ter esse cuidado. De resto, é tudo tranquilo fazer, trabalhar com ela, tá? Eu sempre forro as tiaras de uma forma diferente. Eu não gosto de fazer aquela voltinha aqui embaixo, então eu forro ela inteira. Então, aqui, ó, eu tô usando uma tiara de dentinho. Então, eu tô começando a colar desde aqui de baixo. Daqui debaixo do dentinho, tá? Então, já vem daqui. Vou passando a cola devagar, porque ele é uma cola que seca relativamente rápido. Eu já selei aqui a pontinha da minha fita número 2. Eu colo aqui, perto do dentinho, tá? Aperto bem aqui para não soltar. E aqui eu vou passando a cola devagar. Ela seca rápido, mas não tão rápido quanto a Pega Mil. A Pega Mil seca bem mais rápido. Então, muitas vezes eu prefiro a cola universal dessa marca aqui, a Perma Bond, porque ela não seca tão rápido. E aí eu não preciso correr na hora de forrar a chiara, tá bom? É uma dica aí bacana para quem tá iniciando, porque às vezes a gente, quando a gente tá começando, a gente não tem tanta agilidade, né? Pra acertar, não tem tanta experiência, às vezes não forra tanta chiara. Então a gente acaba demorando um pouquinho mais nesse processo de forração, de encapar, e aí a cola acaba secando. E aí você tem dois trabalhos, né? De encapar, passar a cola mais de duas vezes, e você fica gastando material também. Uma dica, gente, é sempre ir, ó, alisando aqui a chiara, para cola aderir bem, tá bom? Linha de pipa ou linha de nylon plastificada. Eu prefiro a de nylon plastificada, tá? Mas como a minha acabou e eu tenho muita de pipa, então eu vou usar ela toda antes de voltar a trabalhar com a linha de nylon plastificada. Mas a linha de nylon plastificada eu gosto mais, tá? Mas tem artesãs que preferem a linha de pipa. E aí é questão de gosto mesmo. Alisando bastante, vai passando a cola aos pouquinhos, para não dar tempo dela secar.
Eu só uso cola instantânea, tá? Para colar biscoito, só cola instantânea. Não faço misturinha, não uso feltro, nada. Eu só uso cola instantânea. Tem que ser uma cola instantânea de qualidade, tá bom? Tem o tempo de aderência e tem o tempo total de secagem. Então a gente tem que respeitar o processo do aplique também, da colagem, para que ele não solte da tiara e nem do laço. Então, eu não uso só Bond, não. Eu uso a Bond, eu uso a Loxit da Super Bonder também, que é tão boa quanto, mas eu também só uso essas duas, não uso outras colas, tá? Aí aqui, ó, vai a diquinha para não vir fogo no seu rosto, né? Para você não correr nenhum risco aí de se queimar. Que eu vou passar a cola até aqui, mais ou menos, ó. Meu dentinho tá aqui. Então, vou passar até aqui mais ou menos a metade. Ó, passo aqui. Seguro aqui. Eu não faço misturinha, tá? Então, não sei te dizer se solta. Eu prefiro não fazer. Primeiro que é tóxico. Quando você coloca a cola quente, joga uma instantânea por cima, sai muita fumaça. Eu prefiro não fazer, eu sou toda alérgica. E assim, eu realmente só uso cola instantânea, como eu falei, tem que ser uma cola instantânea de qualidade. Tem duas marcas que são as marcas que eu uso, eu não uso as demais porque não cola, acaba soltando. Então, se você usar uma cola de qualidade, não tem o menor problema você usar só ela, não precisa de misturinha, tá? Aí aqui eu não passei cola, o que que eu vou fazer? Eu vou medir até onde vai a minha fita. Então, a minha fita vai ter que vir até aqui. Então, eu vou cortar. Já vou selar. E aí, depois é que eu passo cola aqui no restante, que é para não correr o risco de eu selar a fita, pegar um pouquinho da cola, o isqueiro pegar um pouquinho da cola, né, a chama, e vir labareda no meu rosto, tá? Então, mas eu falei que eu não gosto de enrolar na tiara. Falei aqui no início, na hora que eu tava forrando. Eu prefiro forrar assim porque fica com cor até aqui em cima. E não solta, tá? Eu já forro assim há muitos anos, as minhas clientes gostam muito. Porque também não fica aquela parte mais grossinha aqui e aí não incomoda também na cabeça, atrás da orelha. Então eu prefiro fazer assim. Já faço assim. Há mais de 5 anos que eu forchar assim. Já tô até acostumada. Tá? Então vamos lá. Antes de eu colar aqui, eu vou fazer os lacinhos laterais. Esse laço tem dois lacinhos laterais. Então deixa eu colocar a tiara pra cá, o laço também. E aí, eu vou cortar dois pedacinhos com 11 centímetros. Deixa eu cortar aqui. Vou cortar 11 centímetros, dois pedacinhos, tá? Então, marco, corto, corto. Vou selar. E vou fazer dois lacinhos de gravatinha simples, tá bom? Selei um lado, outro. Junto, opa, deixa eu aqui. Junto aqui as pontinhas e marco o meio. Vou fazer a mesma coisa aqui com o outro pedaço. Aqui. Juntei as pontinhas. Marco o meio com o isqueiro. E aí, vamos lá fazer um gravatinha simples aqui
com 11 centímetros. E aí eu vou passar uma outra fita no meio, que não é a fita da mesma cor, vou passar uma fita com brilho, tá? Só para ficar diferente. Obrigada, Crê. Parou de jogar? Tava lá vendo o Sonic. Um, dois, três. Bem na marcação aqui que eu fiz no isqueiro, vou fazer o alinhavo, tá? Quatro, cinco, seis. Eu vou franzir aqui. Deixa aqui certinho. E vou fazer aqui meu arremate. Pronto. Deixa eu ver aqui se está certinho. Cortar. Puxar mais aqui pro cantinho. Vou dar um nozinho aqui. Vamos fazer a mesma coisa com o outro pedacinho. Ó, ultrapassei aqui o meio com a minha pontinha, mais ou menos meio centímetro para cada lado. Viro para frente e vou fazer um alinhavo aqui com seis pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui. Vou franzir. Deixar organizadinho e vamos para o arremate. Aqui. Dois lacinhos prontos. Vamos fazer o acabamento. Pessoal que tá curtindo, compartilhando, muito obrigada. Que tá seguindo também. Muito obrigada. Pessoal que tá ajudando com a meta da live, das rosinhas. Todo mundo que eu ainda não sigo, que tá colaborando com as rosinhas no final da live, eu vou abraçar de volta, tá bom? Obrigada, Rose. Muito obrigada, Ligiane, a Rose também, a Crê. Bom, eu não vou fazer com essa fita aqui, eu falei que eu ia fazer com uma fita de brilho, né? Ele é já um tom diferente, mas ela tem um brilho, tem uma bordinha, e aí eu acho que vai dar um efeito diferente no miolinho da Chara aqui, no miolinho do lacinho, só desse lacinho lateral. Obrigada, Amparo Santana, pela rosinha. Deixa eu ver se eu sigo. Seguindo. E aí eu vou fazer com uma fita diferente para dar um efeito diferente, tá? Para combinar mais com o laço que tá na estampa da fita. Eu gosto de fazer umas combinações assim, sabe? Eu dou uma olhada na. Eu sou meio doida, eu dou uma olhada na estampa e aí eu gosto de fazer umas coisas diferentes. Obrigada, Maria da Silva, pela rosa. E aí eu gosto de fazer umas combinações diferentes, dar uns detalhes diferentes. Eu acho que fica bacana. Geralmente as clientes gostam. Então tá valendo. Aqui. Muito obrigada, Maria Silva. Pessoal que tá mandando aí
Rosinha já tá olhando aqui quem eu tô seguindo para poder seguir, tá? Já tô olhando, já tô abraçando de volta. Muito obrigada. Aqui embaixo, do lado direito, tem uma rosinha e tem uma caixinha de presente. Aí essas moedinhas que a gente ganha assistindo vídeos aqui, né? É, você pode trocar por moedas para ganhar presentes. Márcia e Janaína, muito obrigada pela rosa. Obrigada, Luísa. Fica fofo, né? Às vezes até para você fazer um parzinho simplesinho, uma faixinha de bebê, às vezes você usa uma fita lisa de gorgurão como essa aqui, coloca só uma fita diferente no miolinho e já dá um toque diferente ali. Eu vou colocar esses lacinhos só depois que eu prender o laço na tiara, porque eu já organizo aqui a lateral dele, tá? Já forrei, agora vamos lá. Algumas marcas de tiara. Obrigada, Ligiane. Obrigada, Edilza. Obrigada, Henrique. Então, ó, algumas marcas, não são todas, elas têm aqui embaixo essas bolinhas aqui, ó. Três bolinhas. Cinco bolinhas. Algumas têm cinco, algumas têm três, tá, ó. Estão vendo aqui essa bolinha onde está minha unha? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. São algumas marcações estratégicas. Não são todas as marcas que têm, tá? É, essa aqui tem a marcação do meio, quando você quer colar alguma coisa que seja centralizado, como uma coroa, por exemplo. Às vezes tem aqueles unicórnios, né? Também, quando você quer centralizar um aplique, você já sabe onde é que está o meio da tiara, te facilita. E aí você só passa a cola e aplica. Aqui, geralmente, para colar o laço, eu uso a segunda bolinha, tá? Quando tem essa marcação. Então, aqui tem a primeira bolinha, aqui onde termina o dentinho, e tem essa segunda bolinha aqui, ó. A segunda bolinha aqui. Eu colo na segunda, tá? Ai, a minha tiara não tem bolinha. Então, o que que você vai fazer? Daqui da ponta da tiara para cima, vocês vão medir 13 centímetros. 13, tá? Mais ou menos 13 centímetros aí na fita métrica de vocês. Aqui eu nem sei quanto tá, porque tem algumas, ó, deu um pouquinho, mas deu quase 13,5 mais ou menos, tá? Porque depende muito da marca. Isso mesmo, deu 13,5 aqui. Depende muito da marca da tiara. Então, algumas dá 13, algumas dá 13,5. Mas é essa base aí, da ponta para cima. Vocês marcam 13 centímetros, que já tá ótimo, o suficiente para vocês aplicarem o laço, tá? Então, aqui só vou ver a posição aqui do lacinho para botar o laço na posição certa. Vou verificar onde é que tá minha bolinha, ela tá aqui. Então, aqui eu vou passar a cola quente. Passo a cola com sobra, ó. Aqui é a marcação do meio, mais ou menos 1 centímetro de cola sobrando para cada lado. E vou aqui no meio aplicar o meu laço. Aí eu vejo se a minha costura aqui, ó, se ela tá em cima da bolinha. Tá vendo que a minha linha de costura tá em cima da bolinha? Então, porque tá certinho aqui. Tá na posição certa. Vou dar uma segurada aqui com força, pressionando bem o laço contra a tiara até secar. Tiro esse excesso de cola daqui. E agora eu vou esperar um pouquinho a cola esfriar para fazer esse acabamento. Geralmente, quando a gente vai fazer o acabamento na tiara, a gente começa aqui embaixo e dá a volta. Eu faço diferente, tá? Eu começo por cima do laço. Por quê? Vou explicar para vocês. Eu trabalho com atacado, tá? 90% é atacado. Então, se eu começo aqui embaixo,
Eu vou ter que terminar de qualquer forma aqui em cima, porque se eu terminar aqui embaixo, fica aquela. Obrigada, Edilza. Fica aquela emenda aqui, né? Onde junta as duas pontinhas da fita, fica uma emenda aqui. E aí, geralmente, para cobrir essa emenda, a gente coloca a nossa etiqueta. E como aqui é atacado, a peça não vai com a minha etiqueta, né? Porque o cliente vai colocar a etiqueta dele, certo? Então, eu começo o acabamento por cima, porque em cima eu vou colar um aplique. E aí não vai aparecer, tá? Se fosse um laço que não tivesse nenhum aplique, né, que fosse só um miolinho liso, sem aplique nenhum, eu começaria por baixo, tá? Mas se tiver a possibilidade da colagem de um aplique, se a peça tiver um aplique para ser colado, dê preferência em começar o acabamento por cima, porque aqui não vai aparecer, ó, a fita vai ficar lisa, e aqui em cima também não vai aparecer, porque o aplique vai ser colado, tá? Então, aqui antes de eu firmar, eu dou uma organizada. Vou cortar aqui. Vou selar a ponta. Passo a cola aqui na fita. Vou baixar aqui. Aqui eu arrumo. Dou uma arrumadinha e vou colar aqui meus apliques, tá? Meus apliques, ó, a louca. Meus lacinhos. Vou colar meus lacinhos. Graças! Muitas graças. Ó, tá? Então agora eu vou vir aqui, vou passar cola aqui atrás. Eu também não passo. Só aqui no miolo, eu passo ultrapassando, ó, mais ou menos 1 centímetro para cada lado, para aderir bem. E aqui eu vou segurar, vou precisar aqui. Deixa eu ver se na posição que a câmera tá eu consigo enxergar. Talvez eu não mostre tão bem para vocês, porque eu preciso de um apoio aqui para colar, para organizar aqui a fita, tá? Ó. Deixa eu só cheirar aqui. Meu Deus, ficou cheio de cola para poder fazer aqui o outro lado com vocês. Vamos lá. Ui. Aqui é a mesma coisa, se organiza. Vou passar cola. E aí, aqui eu vou. Eu sempre uno aqui, ó. Eu faço assim. Eu organizo aqui os lados e dou uma seguradinha, ó. Tá? Aqui embaixo, pra ficar certinho. Claro que chegou. Tô até terminando, Dai. Olha isso, onde já se viu. Eu avisei que eu vinha mais 11 horas. Foi a hora que eu cheguei, viu? E vou segurar aqui. Ó. E é que eu vou arrumando, porque como eu tô sem apoio por causa da posição da câmera, eu vou dar uma organizadinha aqui na mão mesmo. A gente vai tentando, né? Aqui soltou, então eu vou passar, porque não apoiei. Eu tiro a cola e passo novamente. Enquanto ela tá morna, não tem problema. Então, passo aqui, acertei um lado, vou acertar outra, aí eu já seguro aqui. Pronto. O Gimas está ferrado? Por quê? O que que ele fez agora, Dai? Coitada do Gimas. Qual é a cola que você usa para Chiara colar a fita número 2? A cola universal. E aí, tanto faz, ó. Pode ser a cola universal pega 1000. Essa que eu usei aqui na live mesmo. Pode ser a Permabond, tá?
Qualquer cola universal, de qualquer marca. Tá bom, Neblosa? Era essa a dúvida? Ah, porque você vai chegar atrasada? Coitada dos Limas mesmo. Ninguém merece. Mas noiva geralmente chega atrasada, né? Mas aí você não pode atrasar tanto também, né? Ó, o laço tá pronto, só que ele vai levar aqui na frente. Era isso? Maravilha, então. Um laçaroche da Minnie aqui, ó. Enorme. É esse laçarotão que vai aqui ainda. É, você vai passar do ponto, mulher. Ó. Vai um aplique desse tamanho aqui ainda, tá? Então, esse aplique aqui, ele é um aplique de feltro atrás, ó, tecido, né? Ele é um aplique gordinho, ó. Ele é alto, peraí, deixa eu focar aqui. Ele é alto. Depende da do seu custo, né? Você tem que calcular o seu custo, ver quanto que você vai gastar para fazer. Eu não sei a quanto você compra material na sua cidade, né? Na sua região, se você paga frete, se você não paga. Então, você tem que fazer um cálculo de todos esses custos para ver o teu preço de venda, tá? Lembrando que eu vendo atacado. Então, atacado eu ganho mais na quantidade do que num preço de varejo. O valor é diferente, tá? Eu não passo custo na live, tá, gente? Porque cada pessoa, cada realidade de cada pessoa vai depender da sua região, a quanto você gasta, a quanto você paga no seu material, se tem frete, se não tem frete. Então, é muito injusto passar o valor sem saber se você vai estar tendo lucro ou se você não vai estar tendo lucro, tá? Ele aqui é feltro, não dá para ver atrás. Agora deu para ver melhor, né? Porque é preto, né? Aqui o verso, então às vezes não dá para ver. Mas ele é um feltro altinho, ó. E aqui na frente é um tipo uma lonita, tá? É uma capinha de lonita no formato do laço da Minnie. Então, como atrás ele é tecido, ele vai aderir muito bem com a própria cola quente, tá? Lembrando que cada material tem uma cola específica que a gente usa para ficar bem coladinho. Então, aqui no meu caso, eu vou usar a própria cola quente. Acho que eu passei pouco, porque o bastão, peraí, meu bastão tá acabando. Deixa eu colocar outro. Então, vamos lá, antes que esfrie, eu faço uma misturinha aqui com o bico. Para poder passar mais cola aqui. Pronto, ó. E aí eu vou colar aqui no meio, tá? Deixando o laço bem bonitinho aqui no meio. Tiro o excesso de cola. Obrigada, Lisiane, pela rosinha. Peraí, Dai, que eu não li sua pergunta. É feltro. É feltro com lonita. Atrás ele é feltro. E na frente é uma capinha bem fininha de glitter. Parece uma lonita mesmo, tá? Esse aplique é importado, eu comprei da China. Não posso falar o nome do site, mas aí vocês já imaginam, né? Comprei muito dele, porque como eu trabalho atacado, então às vezes eu compro pacotes, tá? E tá pronta, ó, a tiara da Minnie que eu fiz. Fica linda, né? Tá pronta aqui. Vou deixar ela aqui de lado, que eu tenho outras peças para fazer dessa mesma cliente. Fica bem bonito mesmo ele na tiara. Não, começa com um A. Obrigada, Gilza. Começa com um A, Dai. Tá? E aí tem um laço aqui de sorvetão de melancia, uma tiara. De sorvetão de melancia. Isso, Caênia, porque não tem coisa, certas palavras que eu não posso falar na live, tá? Tem uma tiara de sorvetão de melancia para fazer, mas a gente não bateu nem a meta da live. Vamos aí colaborar com as rosinhas para a gente fazer mais uma peça enquanto eu pego o aplique para mostrar para vocês. Vamos lá? Pessoal que tá curtindo, compartilhando aí, muito obrigado. Ó, tap, tap na telinha, dedinho na tela para poder curtir a live para chamar mais gente. Quem ainda não é membro aqui da equipe, ó, só clicar no coraçãozinho aqui em cima ao lado do meu nome.
Obrigada, Lijane. E fazer parte aí da nossa equipe, ver as metas da equipe, tá? Não esquecer que tem as metas para vocês ganharem as pontuações, as bonificações de membro da equipe. Deixa eu pegar o aplique, peraí. Ué, perdi. Onde eu botei? Peraí, aqui. Já achei aqui. Prontinho. Prontinho. Obrigada. Obrigada, Lisiane. Você não assiste vídeo, não, Dai? Aqui no TikTok? Quando a gente assiste vídeo, que fica aquele. Não tem escrito assim, quando passa vídeo na tela, geralmente tem escrito assim, TikTok bônus, né? Aí fica aquele. Começa aquele reloginho rodando que você está assistindo. Toda moedinha que você ganha ali, você pode trocar por moedinha para dar presente nas lives, de forma gratuita. E quando a gente baixa as metas aqui, como membro da equipe, e a gente ganha, tem isso sim. Todo tem, Dai. Você tem que ir no seu perfil. Quando você clica no perfil, lá em cima, do lado esquerdo, do lado do seu nome, tem assim um P. Dentro de uma moedinha, tem o desenho de uma moedinha com um P dentro, tá? Se você clica ali, você vai cair no painel onde tem lá seus bônus, as bonificações, tudo direitinho. Quando você chega ali, tem assim, assistir live. Se o seu reloginho, não, se você não achar esse P, que nem sempre ele aparece, você pode ir na página onde tem os vídeos, clica naquele TikTok bônus, que você vai parar nessa mesma página. Aí lá vai ter uma meta que é assim, você vai descer a tela para baixo, vai ter uma meta que é assistir vídeos. Assista vídeos, assistir vídeos, alguma coisa assim. Você clica ali que vai ativar o reloginho da sua tela. Então você vai assistindo os vídeos e vai ganhando moedinha. E essas moedinhas você troca. Quer dizer, esses pontos que você ganha ali, você troca por moeda no mesmo dia. Você pode trocar pelas moedinhas e comprar presentes na live, tá? Sem gastar. O Acre faz isso, ele troca assim. Hoje eu troquei assim também. Oi, Luciana, não sabia, Elisiane? Pois é, então. Hoje eu também troquei. Troquei alguns pontos que eu tinha lá por moeda. E aí eu comprei presentinhos. Então, exatamente como eu falei, você vai na tela onde passa os vídeos aqui. Não tem a tela onde tem os vídeos? Aí tem do lado esquerdo, geralmente tem um selinho na tela escrito TikTok bônus. Você vai clicar nessa tela, nesse selinho, e aí você vai parar na tela onde você faz check-in diário. Aí embaixo tem assim, assista vídeos e ganhe não sei quantos pontos por dia. Então você vai clicar ali para assistir os vídeos e vai começar a assistir os vídeos. Todos os pontos que você ganha assistindo vídeo, no final do dia, você pode. Pois é, então. No final do dia, você pode trocar. Ou no final que você parar de assistir, a hora que você parar de assistir, você volta nessa tela e troca por moeda. Quando você troca por moeda, você pode comprar os presentes na live. Aí, tá bom? Tá assistindo de graça? É. Tem várias formas de ganhar. É porque você não deve ter ativado. Então, se vocês têm que ir nessa tela para começar a assistir os vídeos dali. Se vocês estiverem assistindo o vídeo, tiver só aquele selinho do TikTok bônus, é porque vocês não ativaram o reloginho. Então, vocês têm que clicar no TikTok bônus, que vai parar naquela tela lá de check-in. Todos os dias você ganha 100 pontos, gente. Todo dia tem 100 pontos de bônus. Então, todos os dias, esses pontos vocês podem trocar por moeda. E os pontos que vocês ganham assistindo o vídeo também. Os pontos que vocês ganham aqui, ó, na meta de live, vocês, na meta da equipe,
Quem ainda não faz parte da equipe, ó, do lado do meu nome tem um coraçãozinho. Clica ali, já atinge a meta. E aí, a meta do dia, né, da live. E todas essas moedinhas que vocês ganham, vocês podem trocar por presente. E vocês não precisam gastar. Não precisa comprar moeda, viu? Vocês podem dar presentes gratuitamente todos os dias, gente. É isso, vocês podem fazer, tá? Vou usar de novo uma tiara. Esse aplique de melancia aqui, perfeito. Não é perfeito? Perfeitinho. É, gente, vivendo e aprendendo. A gente tem que saber esses macetes aí para não gastar, né? Vocês podem ajudar os criadores de conteúdo que vocês gostam sem precisar gastar dinheiro. Tá? Então, vocês podem, por exemplo, mandar rosinhas para mim todos os dias, sem gastar do bolso de vocês, de forma gratuita. Que todos os dias ganha moeda. Todos os dias eu ganho pelo menos 1.200 moedas assistindo vídeo, gente. Assistindo vídeo. A gente tem que saber esses macetes das plataformas para poder a gente não gastar tanto. Ó, quer ver uma outra plataforma? Eu não vou falar o nome porque eu não posso, mas vocês vão saber. Que vende roupa, vende acessórios, que é muito famosa aqui no Brasil com a letra S, SH e etc, sabe? Esse aplicativo, no aplicativo, tá? Não é no computador. No aplicativo, tem também, na página inicial, tem assim, check-in diário. Vocês clicam ali, todos os dias vocês ganham pontos. Deve ter uns. Todo dia eu clico lá. Todo dia antes de eu dormir, porque depois da meia-noite já tá valendo, né? Então, todos os dias, na hora que eu vou deitar, eu faço dois check-ins. Um é aqui no TikTok, que eu vou aí nessa página que eu tô falando pra vocês, faço o meu check-in diário pra ganhar meus 100 pontos todo dia. E vou lá nesse outro também, da letra S, clico lá na página inicial, tem assim, pontos. Eu clico lá, é bem pequenininho. Na página inicial, tá bem escondidinho. Tem que olhar bem. Eu clico lá em pontos e todos os dias eu ganho 3, 5, 15, 21 pontos e tal. E eu já tenho R$ 20 acumulado. Pois é, vocês podem comprar roupa, comprar acessórios de graça. É só vocês juntarem os pontos. Não tem que ter pressa, né? Eu tô juntando, tem quase. Não tem 2 meses ainda que eu tô juntando. Eu já tô com R$ 20, então todo dia eu faço o check-in lá e vou guardando meus pontos. Eu não tô com pressa. A hora que eu tiver um dinheiro guardadinho lá acumulado, aí eu compro uma peça sem pagar nada. Tá? Tem que saber tudo, é. Tá vendo que dica top, gente? Só essa dica que eu dei já vale uma rosinha, hein? Podem mandar uma rosinha aí para mim, que essa dica foi tudo de bom, não foi não? Obrigada, Lilianne. Essa dica vale rosinha, gente. Vai todo mundo ganhar, ó, pontos e dinheiro lá no aplicativo da letra S. Todo mundo vai começar a dar presentes aqui gratuitamente, free. Então vamos mandar uma rosinha aí para amiga. Que eu tô aqui, ó, quase meia-noite, trabalhando e dando essas dicas maravilhosas para vocês não gastarem dinheiro, gente. Olha que legal. Ó, mesma cola que eu usei antes, tá? Permabond ou Pegamil ou qualquer outra cola universal. Agora te segura, né, Jane? Eu só tenho dica boa, gente. Dica boa é dica compartilhada. Então, ó, fita número 2. Cadê a Luciana? Ó, a Luciana foi para lá, se perdeu lá. Se perdeu lá na página de ver os vídeos, ó. Sempre alisando bem aqui, tá, gente? Para vocês, para fita ficar bem coladinha. Obrigada, Lijane. É um verde água diferente, né?
Aqui. Sempre, ó, alisando bem, fazendo carinho mesmo. Obrigada, Lumari, pela rosinha. Muito obrigada. Gratidão. Gente, essa dica realmente. Eu achava que todo mundo sabia. Obrigada, Lumari. Deixa eu ver se eu já sigo ela. Já sigo. Obrigada pelas rosinhas por ajudar na meta da live. Gratidão, gente. Ó. Fazendo carinho na Chara aqui. E passando sempre a cola devagarzinho, tá? Não passem tudo, senão ela vai secar e vocês vão gastar material à toa. Então, ó. Passando devagarzinho. Parte por parte, sem pressa. Pressa só quando eu tô atrasada, gente, com as encomendas. Mas essa hora não é o caso. Ó. Sempre dá, vê onde vocês terminaram. Aqui tem um sujinho de cola. Deixa eu ver se a luz pega. Ó, tá vendo aqui um brilhinho? Sempre onde acabou a cola, para vocês darem continuidade e não ficar nenhum pedacinho sem cola, tá? Devagarzinho. Vamos lá. Continuar aqui passando. E vou esticar, vai esticando. Travou? É que você foi correndo lá, né? Vai depois da live, gente, que daí vocês já fazem check-in para amanhã. Porque já vai dar meia-noite. Não, é um verde. Parece azul na tela? É um verde água. É um verdinho, ó. E aqui. Não, não foi não. E aqui, ó, vamos fazer devagar, né? Lembra que eu falei para vocês quando a gente estava forrando a outra? Passa a cola até a metade. O vídeo muda um pouco o tom do verde, né? Aquela vez eu usei um verde neon, parecia muito mais forte do que o verde, lembra? Aquele laço de lunita. Aqui também. Ó, esse verde aqui, ele é muito mais claro do que ele tá aparecendo no vídeo. No vídeo parece um verde, sei lá o quê, né? Número 2, isso mesmo. Ele muda o tom do verde e do azul, já percebi isso. Aqui eu vou medir até onde vai aqui o meu dentinho e cortar a fita na altura. Ó, então vem aqui, corto. E só depois, ó, lembra que eu falei? Só depois eu vou selar. E agora que eu passo cola aqui no restante, para não correr o risco de pegar fogo, tá? De vir uma labareda no rosto. Já contei, quem me acompanha aqui, nesse pouco tempo que eu tô aqui na rede, sabe que uma vez, não na live aqui, mas uma vez eu já contei. Que a chama veio no meu rosto, né? Porque eu me descuidei e fui selar depois que eu já tinha cortado, passado cola. Então a gente tem que ter cuidado, tá? Ó, tá forrada. Agora vamos pro laço. Essa chara aqui é bem simples. Esse modelinho aqui. Ai, não, essa aqui não. Peguei o gabarito errado. Deixa eu botar aqui pro lado. É bem simplesinho. Eu vou usar a fita de melancia. Aqui, ó. Essa fita aqui de melancia, deixa eu cortar aqui porque ela puxou. Puxou o fio.
Essa fita é o seguinte, o verde ele é para baixo, como se fosse a casca da melancia, tá vendo? E aqui o interior dela. Então, ela é ruim de eu trabalhar, porque eu tenho que trabalhar ela ao contrário. Então, às vezes, eu faço o quê? Eu meço. Deixa eu ver aqui se eu vou conseguir medir, porque eu sempre vou ter que fazer ela ao contrário do que eu costumo trabalhar, entendeu? O lado. E isso, às vezes, me dificulta, né? Porque eu tô acostumada, vou ter que trabalhar ela ao contrário, tá vendo? Quem me conhece sabe que geralmente eu começo aqui, né? Eu tenho que começar pelo outro lado. Eu vou medir primeiro para me facilitar, porque como eu vou trabalhar para um lado que eu não tô acostumada a trabalhar, um lado oposto, né? Aí eu tenho várias estampas de melancia, uma mais linda que a outra, mas esse modelinho é nessa aqui mesmo. Eu vou só medir aqui antes de eu fazer. Não tô fazendo ainda o laço, tá? Tô só medindo. Por isso que ele tá de qualquer jeito. Vou medir com sobra. Essa fita é da Arte Fitas, ó. Vocês encontram no site auxiliadasfitas.com.br. E tem cupom desconto, né? Cupom desconto na primeira compra. Brenda 15, 15% de desconto para vocês. Só botar Brenda 15 lá. Arte Fitas, amor. Todas elas são, tá? Essa é Arte Fitas. Essa aqui também. Todas elas são. A rosa que eu coloquei no miolinho, ó. A rosa brilhante também é. Todas as que eu tô usando, que eu tô trabalhando hoje, são aqui, ó. Essa de doce. Essas de granulado também, todas elas. A da Barbie que eu usei ontem também é da Arte Fitas. E aí, Luciana? Comprar o quê? Ah, você não achou o TikTok bônus? Depois você olha com calma. É onde a gente vê vídeo. É só clicar lá. E eu vou trabalhar ela junto com um vermelho brilho, com dourado. Deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó. Gente, daqui a pouco, tô prevendo. Na madrugada tudo acontece, né? A minha gata. Vocês lembram da Lady Praga? Que eu já falei pra vocês que é a minha gatinha, porque ela é terrível. Então, ela tá em cima da mesa do meu marido. Na mesa de trabalho. E ela vai dar um bote já já aqui pra cima da minha mesa. Todo dia ela faz isso. Ela acabou de derrubar agora há pouco um poste meu cheio de bico de pato. A bicha é triste. Muito danada. Então, hoje eu tô selando aqui só pra me facilitar. Já que eu vou trabalhar com uma fita que tá. A estampa dela tá pro lado contrário do que eu costumo trabalhar. Então, para me organizar, eu corto antes, tá? Porque geralmente eu tiro a fita do rolo direto para fazer esse modelinho cruzado. Então, vamos lá. Gabarito de número 8, vou fazer no gabarito, tá? Ó. Agora eu vou conseguir fazer o lado que eu faço, porque. Porque eu cortei a fita, né? Aí facilita. Aqui. Eu vou fazer um lacinho cruzado, normal, basiquinho, que eu faço quase todos os dias aqui com vocês. Ó. Eu botei um vermelho de brilho por dentro para não ficar aparecendo o avesso da fita, tá? Eu vou colocar aqui um bico de pato. E aqui eu vou colocar outro para segurar. Vou cortar esse excesso aqui, tá? Como eu falei, eu cortei sobrando propositalmente mesmo, para poder acertar depois bonitinho. Deixa eu selar aqui.
Eu não sei o que acontece com a minha gata essa hora. Chega essa hora e de madrugada ela fica doida. Ó. Cruzado. Eu vou colocar um gravatinho ainda aqui em cima dele. Com 16 centímetros. Então, ó. Vou cortar aqui um pedacinho com 16. Olha como o vermelho escurece o vídeo, vocês viram? Porque eu não gosto de trabalhar vermelho no vídeo. Aí, às vezes, quando eu tenho peça com vermelho para trabalhar, eu não trago para live, que escurece muito. Vamos lá. Se lê aqui, se lê o outro lado. Essa fita aqui de brilho é um cetim, ó. Ela é uma fita de cetim com lurex. Esse brilho. Então, ela é uma fita mais mole, tá? De eu trabalhar. E ela pega fogo também com mais facilidade. Então, a gente tem que ter cuidado. Aqui eu selo rapidinho. Já só dei uma esquentadinha para poder marcar o meio, para não ter dificuldade, tá bom? Marquei aqui. E aí, eu vou fazer aqui meu gravatinha. Ó. E vou posicionar aqui no meio. Deixando a marcação que eu fiz aqui do meio bem no, nesse vazado aqui, em cima da fita estampada. Tá bom? Ó. E aí eu vou segurar aqui com o biquinho de pato. Aqui. Prontinho. Vamos fazer o alinhavo? 6 pontos, tá, gente? Eu quero saber quem que tá animado aqui para nossa série, nosso mini curso para iniciantes, que eu vou lançar em breve. Vai ser vendido aqui na live. E aí eu quero saber quem que tá empolgado aí a começar a fazer. Tá chovendo aí, Dai? Aqui choveu o dia inteiro. A internet também ficou uma bosta, viu? Em breve eu vou falar o valor que vai custar para vocês. Vocês não vão acreditar. E é um mini curso, é uma série, tá? Antes de eu fazer aquele curso completão, eu vou fazer minisséries, como se fossem seriados, tá? Minisséries, onde vocês vão poder escolher as séries que vocês vão querer adquirir. Eu vou começar com uma série para iniciantes, tá? Prestem atenção, essa série para iniciantes. Vocês querem saber o conteúdo? Ó, vou soltar aqui. Eu dei 6 pontos, dei um aqui, quatro aqui em cima e um aqui. Vocês querem saber o conteúdo que vai ter? É para quem quer iniciar no mundo dos laços, hein? Para quem quer tirar dúvidas de cola, para quem quer saber o material para iniciar. Quer saber, Mariana? Deixa eu só terminar de alinhavar esse aqui, que hoje eu fiz o cronograma dele. E aí eu vou fazer vários mini cursos. Eu vou começar com um mini curso para iniciante, que é esse, tá? Onde vocês vão ter tudo que vocês precisam saber para iniciar, inclusive já vão ter passo a passo nesse mini curso. Tipo a dona Daia, é isso mesmo. E aí depois eu vou fazendo outras séries, outros mini cursos para vocês. Aí vai vir um mini curso do nível intermediário, depois do nível avançado. Vamos ter algumas séries especiais, como fazer apliques bordados, ó, apliques bordados com pérolas. Vamos ter acessórios feitos com tricotim. Vamos ter tiaras em fios de malha. Então, assim, é o primeiro de uma série que nós teremos. Então, para vocês que querem saber o conteúdo desse inicial, vou ler para vocês bem rapidinho, só para vocês ficarem babando, tá? Porque não pensa que é uma sériezinha de 5 minutos de um videozinho só, que não é, não.
Só para vocês terem uma noção, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. É porque tá tudo escrito a lápis. Isso aqui é o conteúdo do curso completo. Completo isso, mais tudo isso, sem os bônus, tá? E aqui é a série para iniciantes, eu não terminei. Aqui é um resumo do meu cronograma. Então, ó, quais materiais são necessários para iniciar? Tá vendo? TikTok séries, é iniciante. Tipos e tamanhos de fitas, como encapar corretamente tiaras e presilhas, tipos e diferença entre colas, que é dúvida de muita gente, qual cola usar para cada material e quais as colas que existem no mercado para a gente trabalhar com laços, tá? Meias de seda e faixa slim, tutoriais de laços para iniciantes. Dentro desses tutoriais de laços para iniciantes, tem uma série de laços, são vários modelos, não é um só, tá bom? E tutoriais de faixinhas para bebê. E aí a gente vai ter também vários modelinhos de faixinhas para bebê. Isso é só o começo. Querem que eu dê uma prévia, só uma noçãozinha do valor para vocês dessa série para iniciantes? Vocês não vão acreditar. Não vão acreditar. Quanto que vocês acham que vai custar essa série para iniciantes aí? Quero que vocês me digam mais ou menos quanto que vocês acham que vai custar. Chuta. Lembrando que naquela parte ali de tutoriais, né? Tutoriais para iniciantes vão ter. Não, grátis não é, mas eu quero saber quanto vocês acham que vai custar. Falando sério, preço justo. Vários tutoriais, né? Vários passo a passo para laços de iniciante e vários tutoriais de faixinhas de bebê. Chuta, Ligiane. Chuta um valor, vamos ver se tu vai estar tá quente, se vai estar tá frio. Lembrando que eu tenho aí 10 anos, né, de experiência fazendo laço. Faixinhas de bebê são vários modelos que a gente pode fazer. Tem todas as dicas que eu passo para vocês. Menos que isso, Nebulosa, um pouquinho menos, tá? Não, Robert, menos. Bem menos. Bem menos que 100, menos que 50. Um pouco menos. Um pouquinho menos, Dai. Menos de 40, tá, gente? Eu não vou passar o valor, mas um pouquinho menos de R$ 40 vocês vão poder adquirir a série aqui mesmo na live no TikTok. Não sei se é um link, se é um botão que o TikTok oferece que vai mostrar para vocês na hora que eu estiver em lives. Ele vai ser vendido somente durante as lives, tá? E tem uma outra coisa que eu tenho que falar para vocês, porque vocês vão ter que aproveitar. Só vai estar disponível para venda em três lives. Tá? Em três lives. Por esse valor. Tá bom? Então, o dia que eu lançar, vai estar disponível na live de lançamento, por esse valor, menos de R$ 40. E nas duas lives seguintes. Ou seja, no máximo aí, 2, 3 dias por esse valor. Depois, o valor vai ser outro. Tá? Então já fiquem de olho, porque é um valor especial para lançamento, tá bom? Da nossa série aí de iniciantes. Aproveitem. Ó, eu colei uma fita aqui de mais ou menos 4 centímetros, 5 centímetros. Não é a live que é esse preço. Eu vou estar aqui na live com vocês, vai ter um botão para vocês adquirirem a série para iniciantes, esse mini curso, tá? Esse valor vai permanecer durante 2 ou 3 dias, durante três lives, tá? Que eu fizer. Durante a live, três lives que eu fizer, vai estar disponível por esse preço, o valor que é promocional. Depois ele vai para o valor normal dele, tá bom? Não é a live, pelo amor de Deus, a live é gratuita. Vocês entram aqui a hora que vocês quiserem para conversar, para fazer passo a passo comigo, tá bom? É durante a live que vai estar à venda. Por esse valor de menos de R$ 40.
2 diazinhos apenas, tá? Então, já se prepare, a hora que fala que eu falar lançou, já corre, porque depois o valor vai para o valor normal dele, e aí sim vai para um valor de R$ 100, tá bom? Então, aproveitem. E todo lançamento, toda série que eu for lançar, vai ser assim, tá, gente? Só para vocês saberem. Então, ó. Aqui eu colei um pedacinho de fita de mais ou menos 4, 5 centímetros. Depois eu fiz o acabamento normal. E agora eu vou colar o laço na tiara. Vou colar em cima aqui do início do meu dentinho, onde tá essa primeira bolinha. Tá vendo a primeira marcação? Então, vou vir aqui atrás. Vou passar cola no miolo. Bem aqui, onde eu botei a fichinha de acabamento. E aí, gostaram da novidade? Eu não contei isso mais cedo, não. Eu contei isso só agora para vocês saberem. Queria saber se vocês iam gostar dessa novidade aí do mini curso. E é para logo, viu, gente? Isso não vai demorar muito. Mas eu vou avisar com uma antecedênciazinha para vocês o dia do lançamento, tá bom? Só secar aqui. Oi, Raelma, boa noite. Só para os que me amam mesmo. Pois é, então. Seja bem-vinda, Raelma. Obrigada. Raelma se tornou membro aí da equipe também. É porque essa hora também é mais calmo para conversar, né, do que durante o dia. E aí, na verdade, eu montei o cronograma depois que eu saí da live da tarde. Aí eu sentei aqui, montei o cronograma, porque sem o cronograma também não dava para eu vir conversar com vocês, né? Contar nada. Aí eu montei o cronograma certinho e já comecei, inclusive, a gravar as aulas, tá, gente? Só para vocês saberem. Sejam todos bem-vindos. Muito obrigada, pessoal que está curtindo, compartilhando, ajudando aí na meta da live. Muito obrigada. Pessoal também que está se tornando membro. Gratidão. Ah, Raelma, essa técnica é maravilhosa, porque aí aquelas crianças que são bem animadas, sabe quais são? Aquelas crianças que gostam de ficar puxando o laço, né? Gostam de puxar o laço. Elas não conseguem destruir a tiara. Porque tem umas crianças que são mais animadinhas, né? Que não podem ver uma coisa, quer ver se solta mesmo, ficam desafiando a gente. Então, aí eu gosto de fazer, de colar essa fita, porque aí as mais animadinhas não conseguem destruir. E às vezes nem é a dona da tiara que é assim, né? Às vezes os coleguinhas. Não tem uns coleguinhas animados? Às vezes o laço tá bonitinho na cabeça da criança e vem um amiguinho querendo puxar. A sua afilhada é essa criança animada? Então, os meus filhos são assim animados. E aí eu. Só que eles não usam tiara, né? Então eles não destroem, mas eu tenho umas clientinhas bem animadas. E assim é bem reforçadinho, ó. Fica bem bonitinho pro acabamento aqui, para não ficar essa emenda, para reforçar ainda mais. Olá, Kari, graças. Beços. A gente consegue colocar ou um pedacinho de feltro ou mais um pedacinho da própria fita para acabamento. Se a gente colocar um pedacinho de fita daqui do cantinho, aqui perto da fita, até aqui, não aparece a ponta, né? Fica um acabamento bem feitinho. E ou um pedaço de feltro ou a nossa etiqueta, tá? E aí, a criança animada tem um laço aqui bem reforçado. É, entendi, eu também. Só que, como esse aqui é para atacado, Raelma, para mim não funciona colocar etiqueta. Então, às vezes, eu coloco uma etiqueta escrito assim, feito à mão, com carinho, que eu tenho algumas, sabe? Aí eu colo assim, aqui, ou colo a fita daqui para cá. Mas quem está iniciando agora, ainda não.
ainda não usou etiqueta, não teve como investir na etiqueta, funciona a fita, tá? Agora eu vou colar o meu aplique de melancia vermelha. Vou passar cola instantânea. Eu só passo, ó, aqui na parte da casquinha e na primeira bola. A segunda eu não passo, tá? Só se der. E aí eu venho aqui encostadinho no meu laço e começo a colagem, ó. E aqui demora, viu, gente? Porque daqui que a cola tem a aderência. Adai. Mas é isso. Tem a aderência, né? Para colar um aplique desse tamanho, porque ele é pesadinho, aí já viu. Aí eu seguro bem aqui. Seguro usando 500 dedos, ó. Vocês estão vendo, né? Tô pressionando atrás, pressionando na frente. Que é para aderir. Agora eu vou ficar aqui de castigo um pouco, segurando até secar. E vocês viram como que ficou bonito o laço aqui, ó, usando uma fita de brilho vermelha, só para dar um toquezinho mesmo. Fica bem bacana também. Ai, dai, não te aguento. Cadê os ímãs para dar um jeito em você? Hoje ele não tá. Você não botou ele de castigo assistindo a live hoje, não? Que né, coitado. Roncando. Esse aplique eu comprei numa loja chamada Feltro e Cia. Eles não têm perfil aqui nessa rede, mas eles têm lá na rede vizinha, aquela rede da maquininha fotográfica, sabe? Que começa com I. É feltro.cia, ó, o arroba deles lá. Feltro.cia. Podem printar aí, ó. Esse aqui é o telefone do WhatsApp da loja, mas é mais fácil vocês falarem pelo Instagram, tá? Si, puede, cari, puede, si. Vou segurar aqui um pouquinho. Aqui já aderiu, mas como o aplique ele é côncavo, né? Por causa da posição da tiara, por causa da curvatura da tiara, melhor dizendo. Então, eu vou colocar um bico de pato grande para segurar aqui. E lembra que eu falei que eu não passo cola aqui? Porque não adianta. O daqui ainda não colou, tá vendo que a bolinha verde, a bola de sorvete verde ainda não colou? Tem que ser por etapa, porque o aplique é grande. Então, eu segurei ali, passo mais um pouco de cola aqui. Agora, eu vou colar essa parte. E aí, aqui em cima não precisa, porque senão ele fica muito deitado na tiara, tá? Agora eu vou ficar de castigo nessa posição. Ih, então ele não gostou da minha voz, Dai. Ficou enjoado só de ouvir minha voz e foi dormir. Só pode. Eu tenho que me controlar, porque eu vou falando na live, eu vou falando alto, vou falando alto. Aí eu vou aumentando o tom da voz. E as crianças estão dormindo, né? Daqui a pouco eles acordam só porque eu tô falando aqui. Eu começo a falar na live, eu não sei se vocês são assim, mas eu começo a falar, daqui a pouco eu tô berrando. Eu tenho que me controlar. Controlar o tom de voz para não ficar berrando aqui na live com vocês. O Davi tá acordado? O Pedro tá acordado. Que eu tô ouvindo a vozinha dele daqui, brincando, rindo lá dentro com o Marcelo, mas o Dan está dormindo. Ih, gente, daqui a pouco eu vou achar que a minha voz está acalmando as crianças tudo e as crianças estão ficando saco cheio da minha voz. Oi, Osiana, boa noite, amor, tudo bem? Os meus, eles dormem cedo, sabe? Por volta de 9 horas, às vezes 9h30 eles estão dormindo. Só que como eles estão de férias, então olha a hora. O Pedro, eu até para eu poder descansar um pouco mais de manhã, né? Eu acabo não acordando eles cedo e deixando eles dormir até a hora que eles querem. Porque eu também, né, gente? Vamos combinar?
Eu acordo 6 horas da manhã todos os dias para colocar eles na escola. E como eles estão de férias, eu também me dou férias, né? Para que que eu vou acordar 6 horas da manhã? Aí eu descanso um pouquinho também. Aí eu prefiro, porque essa hora, geralmente, meia-noite, meia, eu já tô caindo de sono, porque eu acordo muito cedo. Mas agora, durante as férias dele, eu consigo ficar aqui até mais tarde produzindo, porque eu vou render muito mais também. Consigo produzir melhor, consigo fazer mais live com vocês. E coisa que eu não consigo fazer tanto. Oi, Osiana, obrigada. Então, Lívia, se for para você comprar, eu vou pedir para você me mandar uma mensagem no privado aqui no TikTok, tá? Agora, se for o valor que eu costumo vender, eu não passo o valor, tá? Porque vai depender muito do tipo de do preço do material que você compra, se você gastou frete, se não gastou, né? Às vezes a minha realidade de preço de material não é a das outras colegas, então aí vai depender muito. Eu vendo só atacado, tá? Ah, entendi. Entendi, Dai. Gente, eu tô segurando aqui porque eu tô de castigo, colando aqui o aplique, esperando. Ó, ele aderir. Ainda não aderiu totalmente. O que é que eu vou fazer? Porque demora mesmo, tá, gente? É um aplique grande, é um aplique pesado. Sim, comédia, com certeza, tá? Com certeza. Eu vou falar para você que de todo, eu tenho uns laços luxuosos assim que eu trabalho. Sabe aqueles arame cabelo de anjo, torcidinho, com miolinho de cristal, florzinha, lindos, e eles não vendem tanto quanto os apliques de biscuit, viu? Eu tenho uma cliente que ela já fala assim para mim. Como eu só vendo atacado, ela fala assim: "Brenda, ó, separa uns 10 para mim." Ela não quer nem saber o que eu tenho. Ela só fala assim: "Você sabe que eu só quero bonequinha. São as bonecas de biscuit." Aí eu separo 10 laços sempre. Ela compra quase toda semana. Eu separo sempre 10 laços para ela com aplique de boneca. Tipo esse aqui. Ela ainda não viu esse. Se ela ver, ela vai querer. Porque esse modelo é novo. Ó, da Barbie. E aí ela fala: "Eu gosto são das bonequinhas." E aí, ela só quer aplique com boneca, laço com boneca. E vende muito, viu? Vende muito. Então, acaba ficando uma marca do trabalho, né? Do meu trabalho. Eu trabalho muito com aplique de biscuit porque, para mim, tem muita saída. Eu vou deixar assim, gente, só para poder segurar e terminar de secar, para não ficar com a minha mão, né? E agora eu vou colar com a cola de silicone aqui uns mini apliques de frouxinha, tá? Então, deixa eu só separar aqui, vou jogar eles aqui na mesa. São só alguns mesmo, para fazer uma baguncinha. Esses apliques aqui são os apliques bem pequenininhos que eu tenho, eles são emborrachados, ó. Tá? De fruta. Sua cola preferida, né, Dai? Eu sei. E aí, aqui na frente, eu vou colocar aqui no miolinho um pouquinho. É só para dar uns detalhezinhos, tá? Cola de silicone líquida. E aí, ó, com. Ô, caramba! Quando começa a escorregar assim, o palito pega strass, eu dou uma esquentada nele com o isqueiro, ó. Que aí a cera dele derrete um pouquinho. E aí fica mais fácil de pegar. E aí, aqui eu só vou decorando assim, aleatoriamente mesmo. Esse modelinho. Aqui. O que? Esquentar aqui? Ah, mas isso, Dai, essas dicas que eu passo para vocês é de tanto apanhar. A gente apanha tantas vezes para poder. Ó, aqui eu deixo um espaço de mais ou menos 5 centímetros. Eu nem calculo, tá?
Eu vou no olho e eu espalho assim a cola, ó. Porque eu só espalho e aplico aleatoriamente mesmo. Então, é de tanto a gente apanhar. É tanta coisa que às vezes sai errado que você vai testando o que que pode dar certo. E aí uma vez eu pensei assim, né? Cabeça, né? A gente tem que usar para pensar. Eu pensei, se isso aqui é cera, com calor esquenta, né? Derrete. Então, eu vou colocar um pouco de isqueiro. E aí funcionou. Deixa eu tirar esse excesso de cola aqui. Palito pega pérola. Ou pega strass. Nada mais é que um palito de madeira. Ele custa R$ 1, tá, gente? Em média. Alguns lugares é um pouquinho mais caro, mas geralmente ele custa R$ 1. E a pontinha dele é uma cera, ó. Parece como se fosse uma parafina, sabe? E aí, ó, você vai pegando os mini apliques e colando. Ele é bem prático. Tem que espalhar mais, senão não vai dar. Peraí. É só pra dar um. É, pega strass, pega pérola, enfim. E aí eu vou só colar aqui. Eu tenho mais dessas frutinhas, eu não sei aonde. Tec Bond, R$ 18. Aonde, Luciana, que tá esse preço absurdo? Uma Tec Bond. Me fala. Nossa. Ó. Tec Bond o quê? Cola instantânea que você fala? O que eu vou falar pra você? Eu não gosto da cola instantânea da Tec Bond. Tanto que eu não uso. Dura bastante, assim, vai depender da quantidade de apliques que você costuma usar, né? Eu não gosto da Tec Bond, tá? A Tec Bond antigamente, gente, isso é uma opinião minha particular, tá? É igual assim, eu gosto de Bombril, mas eu gosto, não, deixa eu ver, eu gosto de Omo, mas eu gosto de outra marca de sabão em pó, sabe como é que é? É gosto pessoal. Eu gosto de cola instantânea. Eu prefiro, já falei para vocês até hoje, da Loctite, que é da Super Bonder, que a minha acabou e eu tô morta com farofa porque acabou e não chega na loja onde eu costumo comprar, que é a Loctite da Super Bonder. Ela tem o bico bem fininho, exatamente, o gosto não se discute. E da Bond, que é a que eu tô usando agora, porque para mim são as melhores colas instantâneas, ó. Bond é essa aqui, tá? Por que que eu gosto delas? Porque elas aderem bem e não solta, tá? Não solta depois. Então, não precisa fazer misturinha com cola quente, não precisa botar feltro, nada dessas coisas. Eu sou muito prática, porque eu não tenho muito tempo. Trabalho com quantidade, porque eu trabalho com atacado. Então, essa história de ficar, ai, não colou o aplique, ai, o aplique soltou. Isso pra mim é o ó. Tá? Então eu uso cola de silicone, é cola de silicone, olha, eu doida, cola instantânea dessas duas marcas só. Teve uma época aí que o pessoal cismou com a cola garra, tanto a Loctite quanto a Bond são melhores que a cola garra, tá? A Tec Bond, tanto a 1 quanto a 2 quanto a 3, porque ela tem isso, né? 1, 2, 3, ela já foi muito boa. Eu não sei se a marca foi vendida ou se eles refizeram a fórmula. Eu não sei o que aconteceu. Que de uns anos para cá, não é nem de um tempo não, já há alguns anos, tá? De uns 2 anos para cá, pelo menos, ela não tem mais a aderência que ela tinha antes. Tá bom? Para mim, para o tipo de aplique que eu uso, pro tipo de peso que eu coloco às vezes na minha chiada, para vocês verem, ó. Eu tô com um aplique desse tamanho. Enorme. Esse aplique tem 10 centímetros, tá? Tem até mais. Então, assim, pro peso desse aplique, uma Tec Bond, por exemplo, não segura mais. Aqui, ó. Oziana. Eu só não uso a transparente, tá, comédia? De cola bastão para cola quente, eu não uso a. Deu, Oziana?
Eu só não uso a transparência. Eu uso tanto a leitosa quanto a amarela, tá bom? E aí vai dependendo da marca. Nada, Oziana, imagina. Então, aqui, ó, eu vou completar mais um pouquinho. Mas foi o que eu falei, é gosto, gente. Tem gente que ama Tec Bond e não troca por nada. Para mim, pro tipo de aplique que eu uso, pro meu ritmo de trabalho, não serve. Mas assim, tem muito tempo que eu não compro. Então também, não sei dizer para vocês se já mudou novamente a fórmula, né? De repente eu peguei um lote ruim, enfim. Mas como time que tá ganhando a gente não mexe, eu prefiro então não mexer nas minhas colas, porque elas me atendem super bem. Eu não tenho nenhum problema com essas marcas que eu estou usando. Então, se um dia me der problema, também eu troco. Tem que ser assim, né? A dica da cola quente que eu falei é que eu não uso nenhuma transparente. Foi isso mesmo. Eu não uso cola transparente, bastão. Eu uso ou branca. A que eu uso, ó. No momento é a branca, inclusive, tá? Leitosa. Então, ou leitosa. Ou amarelada. Quanto mais amarela, mais aderência. Eu uso muito mais amarela do que a leitosa. Porém, onde eu compro a minha, acabou a amarela. E aí demora um pouquinho para chegar. E aí eu uso a branca sem problema nenhum. Tá? Ela não me causa problema, não. Transparente é que eu realmente não gosto. Porque solta, não tem aderência, tá? Pronto, ó. Isso. Quanto mais amarela, mais aderência. Tá bom? Então, tem umas que são amarela meio âmbar, assim, um amarelo bem clarinho. E tem umas que são umas amarelas bem fortes. Só que tem que ter cuidado, porque dependendo da amarela, ela também derrete muito na pistola. E aí, o que que acontece? Você perde a cola porque ela fica vazando. Então, assim, tudo é questão, né? Nada exagerado. Então, a gente tem que ter cuidado e ir testando também os bastões na nossa pistola. Tá? Porque às vezes o problema de derreter a cola não é a pistola. Às vezes é o problema é da própria cola. E também, se a nossa cola for a nossa pistola põe uma pistola muito potente e a amarela põe uma marca de qualidade ruim, ao invés dela esquentar e você vai acabar perdendo cola, porque ela fica vazando ali a vida toda. Então, tudo depende, gente, tudo é teste, tá? Não tem jeito. Essas coisas a gente tem que ir testando para ver a que se adequa mais à sua pistola, enfim. Não, a amarela é ótima. Ó, agora colou, viu? Eu deixei aqui colando, segurando com bico de pato, enquanto eu decorei. E aí tá pronto aqui mais uma tiarinha. Gostaram dessa tiara de melancia? Eu acho que ela fica tão linda. Eu amo essa tiara. Mais uma melancia aqui. Oi, Crê. Estava falando mal sobre você agora há pouco. Mentira, amigo. Tava não. Tava falando bem de você. Obrigada. A Crê, eu tava falando para elas que você assiste os vídeos, elas não sabiam dessa dica. Que a gente assiste o vídeo e aí as moedinhas que a gente ganha no vídeo, a gente troca os pontos, né? A gente troca pela moedinha para dar presente na live, não é? Elas não sabiam disso. Você acredita? Aí, ó, a Cria faz muito isso. Ele assiste vídeo todo dia. Aí, os pontinhos que ele ganha assistindo o vídeo, ele vai lá e troca por moedinha. Aí, ele vem aqui na minha live e deixa tudo aqui. Mentira. É, a gente ganha moedinha assistindo e troca. É verdade, Josiane, eu faço isso também, todo dia. Aí eu não preciso gastar dinheiro comprando moeda. Eu troco as moedas do vídeo aqui, amiga. Não tem esses vídeos que a gente assiste aqui?
Porque você ativou, Franciele? Vou explicar de novo, porque eu tô sem nenhum outro celular aqui. Meu marido não tá aqui? Ó, ele tá, foi dormir. Não tem um, ó. Quando a gente entra no nosso perfil, lá em cima, do lado do nosso nome, do lado esquerdo, tem um pezinho, uma moedinha com a letra P. Aí você clica ali. Aí você vai chegar numa página onde tem o check-in diário. Então, aí você tem ali o check-in diário. Aí quando você clica no check-in, todos os dias você. É, tá zero porque você não ativou, Odai. Aí todos os dias você clica ali no check-in diário, você ganha 100 moedinhas, não é? E embaixo disso, logo abaixo desse check-in diário, tem assim, ó. Ganhe até 1.200 pontos ou 1.200 moedas, não sei como é que está escrito agora, assistindo vídeos. Isso, deu meia-noite e zerou, isso mesmo. Aí, tchau, comédia. Muito obrigada, viu? Aí, quando você clica ali, assistir vídeos, começa a contar o teu reloginho. Aí você vai assistindo vídeo, o reloginho vai lá e vai fazendo assim, ó, vai girando lá, marcando o tempinho. E aí, tudo que você ganha, assiste todos os pontos que você ganha assistindo o vídeo, você depois vai e troca por moeda. Aí, ó, 10 minutos dá 3 moedinhas. 3 moedinhas, gente. 10 minutinhos lá são 3 rosinhas que vocês deixam aqui. Tá vendo? O Acre faz isso, eu também faço. Por isso que a gente dá moedinha na live um do outro, da rosinha, porque a gente ganha. A gente não gasta dinheiro comprando, não. Nada, Franciele, imagina. A gente tem várias dicas assim. A gente tem que ver como é que a gente faz para ganhar, gente. Não para gastar. É para crescer, né? E assim vocês podem vir aqui na live também e dar mais moedinhas, mais rosinhas para alcançar as metas. Aí eu volto e faço mais passo a passo para vocês. E assim funciona. Aí todo dia, já pensou? Todo dia eu alcanço a meta, toda hora eu volto para fazer vídeo para vocês. Vocês assistem vídeo, deixam rosinha, é assim. Sem vocês gastarem do bolso. Não é maravilhoso? Não tem mais desculpa para não deixar rosinha aqui para mim, hein? Não tem, porque vocês não vão precisar gastar, vocês vão ganhar todo dia. Todo dia ganha, gente. Vocês podem ganhar até 1.200 pontinhos. Aí troca por moedinha. Não é ótimo? Então, é isso aí. Bom, gente, vocês gostaram do passo a passo? Site não. Mas ela tem o. Chama ela aqui, Uziana. Aqui mesmo no TikTok, no perfil dela. É Ateliê Miranda. Ateliê Miranda, a logomarca dela, se não me engano, o fundo é rosa. Aí você pode chamar ela aqui nas mensagens, aqui no TikTok, segue ela. E manda mensagem que ela atende. É verdade, dá para fazer parte aqui, ó, da nossa equipe com uma moedinha, gente. É o valor de uma rosinha. Procura sim, Luziana. Pois é, Dai, tá vendo? Obrigada, Crê. Acri, eu tive uma ideia de um negócio hoje para você. Aí depois eu te conto, vai ser bem bacana. Eu vou fazer para mim também. Olha eu. Isso, Ateliê Miranda. Ela mesma. É Raquel o nome dela. Muito bom, né? Os likes para mim, 15 pra... Gente, são 15 para uma. É, Acri, eu descobri hoje. E aí, eu já tive ideia para você, já tive ideia para Pemba, já tive ideia para Sofia. Até contei para Faixinha hoje, ela ficou animada. Bem legal. Gente, ó, vou encerrando aqui. Eu ainda tenho uma chiara para fazer, porém, eu tenho que montar uma rosa delicada para poder. Aquela rosa que uma vez eu coloquei aqui na faixinha de bebê, para poder compor. O laço já tá até pronto, ó. Ah, você mora perto de Volta Redonda? Eu sou daqui da Ilha do Governador, capital. E aí, como eu tenho que montar a rosa delicada e ela demora muito, eu vou então montar ela amanhã pela manhã para terminar essa chiara.
Eu já ensinei, Dai, aqui. Entrega assim, Osiana. Ela envia para o Brasil todo pelo correio. Ela usa Manda Bem, melhor envio, tá? Pois é. E aí eu tenho uma para colocar. Já tá pronto, na verdade. Ainda faltam essas duas peças aqui, ó. Essa aqui é para prender numa tiara. Aí amanhã de manhã eu vou forrar a tiara e prender. E colar os apliques. E vai uma rosa aqui em cima. E essa aqui falta base e é uma tiara também, mas já tá tarde também, já tô cansada. Então amanhã eu faço isso de manhã. E aí eu volto à tarde. E também eu tô gritando, gritando, e as crianças dormindo. Ai, Dai, olha, vale nada essa mulher, gente, olha isso. Eu preciso ir embora, Dai, que senão amanhã, sabe o que vai acontecer se eu não for embora dormir? Vai acontecer que eu vou estar com as minhas encomendas tudo atrasada e aí eu não vou poder fazer live porque eu vou estar atrasada com as encomendas, entendeu? Então é melhor deixar eu ir para amanhã eu não acordar tarde e fazer tudo, né? Que eu tenho que fazer. Então, Osiana, eu não tenho muito horário para live, você sabe, né? Mas hoje eu entrei, eram umas 5 horas da tarde, eu achei que foi um horário bom. Então, vou tentar entrar nesse mesmo horário amanhã, 5 horas da tarde. E aí, à noite, depois das 10 e pouco, 11 horas, se der, eu volto. Se der, nem sempre dá, gente, mas se der aí, eu volto também, tá bom? Mas aí, de manhã, eu termino essa encomenda, fica mais tranquilo para mim, que eu dou uma jantada no meu atacado também. É que não consigo, às vezes, compartilhar com todo mundo, Osiana, mas se eu conseguir, eu compartilho com você a live amanhã, a hora que eu entrar, tá? Porque às vezes eu compartilho com as primeiras 30 pessoas que aparecem para mim. Mas aí eu tento compartilhar com você também, sem problemas. Eu dou uma procuradinha nos amigos para convidar você, se você permitir. Tá bom? Combinado, então. Gente, muito obrigada a todo mundo que curtiu a live, que auxiliou aí, que interagiu comigo, conversando aqui nos comentários, compartilhou. Muito obrigada. Boa noite, Nebulosa, Osiana, Dai, Lisiane. Muito obrigada mesmo. Pessoal que colaborou aí com as metas também, das rosinhas. Muito obrigada. 17K de curtida aí, que maravilhoso. A Luciana também. A Crê, obrigada, tá, gente? Um beijo. A Crê, se você não for dormir, me grita no zap que eu já te conto. Um beijo. Fiquem com Deus, tá bom? Até amanhã. Tchau, tchau, gente.